Eu aconselho você que leia apenas um capítulo por dia, leia com calma, mastigando realmente, não se apresse, você não tem que ler a Bíblia toda é, dentro de um ano. Ah, eu tenho que começar a ler a Bíblia no dia 1º de de, dia 1 de, dezembro, dia 1 de janeiro de 2000 e tanto e tenho que terminar no dia 31 de dezembro, eu tenho que correr. Não, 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 desse jeito, isso é pura religiosidade, irmão. Você tem que ler para você aprender, para você entender o que é que você está lendo. Se tá? você ler só por ler, isso não vai resolver nada, na sua vida. Você vai ser só mais um religioso que leu a Bíblia um milhão de vezes e não entendeu nada, tá? Então faz o seguinte: senta todo dia, tá? Escolhe um livro para ler ele inteiro, completo. Começa do capítulo primeiro, vai versículo por versículo, lendo com calma. Escolhe, ó, eu vou ler esse livro aqui. Por exemplo, vou ler aqui a carta de Paulo aos Romanos. Pronto. Aí você vai senta ali todo dia. Você começa, primeiro capítulo. Você lê o capítulo primeiro, só ele, naquele dia. Só que você vai ler com calma, você vai ler. Aí você vai ler buscando entender. Se tiver alguma palavra difícil ali que você não entendeu, né? Jactância, né? Você pergunta, ok, Google, o que significa jactância? Aí o Google vai dizer para você o que, que significa jactância, né? Quem faz o teste aqui, ó. É... Ok, Google. Aqui está a definição. Ok, Google, o que significa jactância? Aqui está a definição de jactância. Atitude de alguém que se manifesta com arrogância e tem alta opinião de si mesmo. Vaidade, orgulho, arrogância. Pronto, você perguntou o Google, ele fala para você. Mas claro, o né, que, que eu deixei para vocês ouvir. Mas você pode só. É... Ler, né? Você pergunta o Google, pergunta o Google aí, ou escrevendo ou falando, e aí ele vai mostrar para você, tá bom? Aí pronto, agora eu já sei o que é jaquitança. Eu tava lendo aqui a Bíblia, não entendi essa palavra, parei, já que eu tô lendo só um capítulo por dia, aí eu parei aqui, quero saber o que é jaquitança, atitude de alguém que se manifesta com arrogância. Jaquitança é alguém arrogante, né? É que tem alta opinião de si mesmo, vaidade, orgulho, arrogante. Então, uma pessoa vaidosa, arrogante. É orgulhosa, então jaquitância. Então Paulo fala de jaquitância. Paulo está falando de, é, de orgulho, de arrogância. Só que às vezes Paulo fala jaquitância não no sentido pejorativo, no sentido ruim, mal da palavra, mas ele fala ali jaquitância. Ele fala de, é, um, vamos dizer assim, de um, uma vaidade é, no sentido, no um sentido bom. Que ele dá um sentido bom para aquela palavra naquele momento, tá? Aí então você pergunta o Google e você continua lendo. Aí você volta ali, peraí, Paulo está falando aqui é, que os irmãos estão tendo jactância, né? Então agora eu entendi, os irmãos estavam sendo vaidosos, os irmãos estavam sendo orgulhosos, arrogantes. Ah, tá, agora eu entendi melhor aqui essa palavra que Paulo quis dizer. Aí, tudo bem, você continua lendo aí, tá? Aí você faz o seguinte, você pega outra tradução bíblica, deixa eu te mostrar para você aqui, você pega outra tradução, você pega, baixa aqui essa... Essa, deixa eu mostrar essa Bíblia para vocês aqui. Deixa eu clarear mais a tela do celular. Ó, você pega aqui essa, essa Bíblia, aqui, a Bíblia que eu uso, tá? Você pode escolher outra, mas essa aqui eu já sei que é muito boa. Está aqui, ó. Bíblia JFA Offline, pronto. Aí você vai, clica nela, né? Clica na Bíblia, abre a Bíblia. Aí você está lendo lá, na sua Bíblia de papel, marcando, tá lembrando sempre isso. Leia, leia marcando. Tá marcando, riscando, escrevendo alguma coisa que você entende que precisa escrever. Como está aqui a minha. Eu tenho várias Bíblias, mas tem uma Bíblia. A Bíblia que eu leio, eu nem levo ela para a igreja. Eu tenho a Bíblia que eu uso para pregar, que eu gosto de levar ela para pregar, e a Bíblia que eu leio mesmo, que é essa aqui, eu nem levo ela né, para o culto. Eu levo é outra. Aí ela está toda marcada. Ela é gigante, essa Bíblia. Muito grande. Deixa eu mostrar para vocês aqui. é A Bíblia é palavra-chave, né? Bíblia de estudo, palavra-chave. Então tá aqui, todas, todas as páginas dessa Bíblia aqui estão todas, é, todas marcadas aqui, pintadas, é? é assim que eu gosto de, de ler aqui a Bíblia. Deixa eu mostrar essa parte aqui pra vocês, ó. Aí você faz assim, ó, você faz assim como eu, como eu fiz aqui na minha Bíblia. Pronto, tá aqui, ó, fica feia, mas não tem problema, né, não é pra boniteza. Aqui, ó, toda, tá vendo aí? Toda arriscada, né? Peraí, tá aqui, peraí, oxente, toda atravessada aqui, no, aqui ó. Toda arriscada, escrita em cima, uma palavra que eu, que eu entendi ali, eu coloquei lá em cima. Daí, meu irmão, aqui é a Bíblia, tá? Aí você lê a Bíblia, vai escrevendo aí, vai marcando, compra aqueles marcadores, que os marcadores aqui, ó, quanto marcador de, de. tá? Pega, pra você marcar, tá bom? Você marcar, você vai marcando aí. Aí tá, você vai lendo, vai marcando, tá? Opa, isso aqui me chamou a atenção, esse texto aqui me chamou a atenção, eu quero. Eu quero, eu quero marcar ele aqui. Aí você vai também, né? Você lê a sua Bíblia aqui é, nesse aplicativo que eu falei, tá? Aqui eu tô, por exemplo, aqui eu tô em Mateus, é, Mateus capítulo 8, tá aí, ó. Mateus capítulo 8, NVI português, ó. PT é português, ó. NVI, nova versão internacional. Ah, mas então, peraí, deixa eu, eu, essa versão aqui, eu não tô entendendo bem essa palavra, deixa eu ver aqui, tô lendo na minha bíblia marcando, mas não tô entendendo bem, deixa eu mudar a tradução aqui, eu vou e clico aqui, ó. Deixa eu pegar outra, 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 Opa, tá baixando o áudio aqui, porque de costa aqui é complicado. Mateus, aí, agora botão. começou a falar. <laughs> mas vamos lá, peraí, ó, aí eu vou, clico em cima do N, ó, aqui, ó, pronto. Pronto, aqui ele vai mostrar todas as traduções que ela tem, ó. Pronto, deixa eu pegar outra aqui. Deixa eu pegar King James. Pronto, deixa eu pegar King James. Eu clico aqui ó, em cima. Ele baixa rapidinho né, pro celular. Não sei porquê, eu já baixei várias vezes, ele tem que baixar. Agora ele abriu a mesma passagem, ó, Mateus 8. Tá? Mateus 8, a mesma passagem que estava agora, com a tradução de King James. Aí se eu estiver lendo mesmo na tradução do King James lá, não conseguir entender ainda, eu vou abrir outros aqui. tá? Vou abrir no outro, deixa eu abrir outro aqui. Poxa vida, não estou entendendo aqui. Deixa eu pegar aqui, só para você entender. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 13, 13 traduções bíblicas, meu irmão. 13, 13, 13, 14 traduções bíblicas, tá? Então tá aqui tá? a nova versão transformada. Deixa eu ver se eu entendo melhor nessa. Eu clico em cima. Ele está baixando aí, tá vendo? Opa, baixou, tá aí. Mateus 8, agora no outra tradução. Nova versão transformada. Eu vou lendo até que eu compreenda. Tá, o texto então aí você tá lendo a sua Bíblia de papel e tendo o auxílio dessa Bíblia dessa Bíblia JFA offline né? essa Bíblia no, no celular tá? e o OK Google né como a Lu gosta de chamar né? o professor Google então meu irmão não tem como você não entender tá não uma tem... pesquisa mostrou o uh, seguinte espera aí <laughs> eu falo aqui ela ela responde lá então não tem como você não entender Tá bom? Agora se você ficar nesse negócio, não, mas eu tenho. Não, meu Deus do céu, eu tenho que ler a Bíblia inteira no ano. Se eu não ler a Bíblia inteira no ano, vai me dar azar. Eu tenho que começar no dia 1 º de, de janeiro. E eu tenho que terminar no dia 31 de dezembro de ler a Bíblia. Meu Deus, que senão o mundo se acaba. Eu vou ter azar. Tenho, não, não. Aí todo dia você está lá desesperado, lendo dois, três, quatro, cinco capítulos da Bíblia para terminar e você não está entendendo nenhuma palavra que você está lendo. Você não está entendendo. Nenhum capítulo você está lendo. Aí quer ler dois, três, quatro por dia. Ah, não vai nessa, não, irmão. Ah, não vai nessa. Sai dessa, sai dessa. Sabe? São feitas armadilhas para nós nos tornarmos meros religiosos e continuar sem aprender a palavra de Deus, tá bom? Então, faça o seguinte: leia com calma, martiga. Né? Ruminar, né? como a palavra de Deus. Ruminar. O que é ruminar? Veja uma ovelha comendo. Ruminar é isso, a ovelha come depois ela já mastar, já comeu faz é tempo. Aí não são todos os animais que ruminam não, tem alguns né. Aí eu sei que ele tem um, um ele come né, depois ele volta a comida de novo, em determinado horário volta a comida e fica mastigando de novo. Isso é ruminar. Então assim, então mastiga bem direitinho, tá bom se você entender, ok? É, não se preocupe né, ah mas eu tenho que chegar. Quando eu tiver 50 anos de idade, eu quero poder abrir a boca e dizer eu já li a Bíblia 100 vezes. Não, para, isso é meu irmão. Tá? Não adianta ler a Bíblia 100 vezes e não entender. Tá bom? Então, isso aqui não é nem um estudo bíblico, é só uma leitura. É uma leitura que você vai fazer, mas uma, uma leitura bem apurada, bem, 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 sabe, bem observada. Tá bom? Vai ficar. Aí você vai aprender bastante a palavra de Deus. Tá? Mesmo que não é um estudo, mas você vai aprender. Bom, é isso aí.